noite perdemos contato com o retransmissor de Visgrant, os sinais acontecendo às 26:00. Mandei equipes de tiro que desde então estão desaparecidas em missão. E agora estamos mandando. O Serviço de Informações da Marinha acha que deslocar uma equipe Spartan é usar erroneamente recursos valiosos. Eu discordo. Comandante? Esse é o nosso nome número 6? Quer? Leu a ficha dele? Só as partes sem a tinta preta. Alguém assumiu a responsabilidade, senhor? A ONU suspeita de insurreição local. Fizeram uma coisa parecida em Harmony há uns 5 meses. Atacaram um retransmissor para que ficássemos cegos e surdos e depois roubaram dois cargueiros do Doca Seca. Isso não pode acontecer aqui. Rich é importante demais. Noble 1 quer o retransmissor funcionando de novo. Senhor, deixe comigo. Então veja você do outro lado. Holland saindo. Tenente. Comandante, senhor. Sou Carter. Líder da equipe Noble. Essa é Cat Noble 2, Emílio Jorge 4 e 5. Você vem comigo, Noble 6. Não vou mentir, tenente, mas você está assumindo uma posição que o resto do batalhão preferiria deixar vazia. Quanto a mim, fico satisfeito por ter mais apoio no Noble. Só uma coisa, vi a sua ficha. Até as partes dos sensores da ONU não queriam. É bom ter suas habilidades à disposição, mas somos uma equipe. Nada desse negócio de lobo solitário. Entendido? Sim, senhor. Vamos ver. Escutem, equipe Noble, estamos olhando para um posto de transmissão que foi atacado a 50 km de Visgrad. Seja lá quem tenha acabado com ele, ficar nos conhecendo, pois quer estabelecer o sinal. Pode deixar comigo, comandante. Senhor, por que os cabelos querem reclamar do resto das colônias? Se tiver uma chance, pode perguntar a eles, George. Comandante, temos algo com o quartel-general. Algum canal de segurança? Estou procurando. Nada. Não sei o que está acontecendo aqui. Você ouviu zona morta confirmada. O comando não vai fazer companhia nesta viagem. Já estou sentindo Talvez tentem atacar. Então mantenha a distância. Sim, senhor. Mantenham o foco. Observem seus setores. Lá está um posto avançado de comunicações. Tem um sinal de perigo. Podem ser os soldados desaparecidos. Vamos averiguar. Desça-nos da área. Quero você de olhos pro céu. Vamos, seis. Muito bem, equipe Noble. Espalhe-se. Observe a aproximação. Estrutura ponto 34. O sinal está vindo do sul, comandante. Entendido. De olhos abertos. Fumaça na próxima estrutura, chefe. Vocês têm permissão para atacar, mas sejam seletivos. Não é preciso telegrafar nossa presença. Entre na casa. Sem barulho. Estou logo atrás de você. Líder novo, estou captando sinais de calor na estrutura à frente. Vem tirar a mão, chefe.
Isso eles, agora! Eles não são rebeldes, são fazendeiros. Olhe para eles. Isso eles, agora! Pergunte o que estão fazendo. Eles não são rebeldes, são fazendeiros. Olhe para eles. Pergunte o que estão fazendo aqui. Se escondendo, senhora. Dizinhos foram atacados ontem à noite. Ele ouviu gritos. Dizinhos foram atacados ontem ao nascer do sol. Ele ouviu gritos. Diz que alguns campos parou e matou o sol dele. Diz que alguns campos... Comandante, o capitão se lascavou na estrutura diretamente a leste da sua posição. Comandante, o capitão se lascavou na estrutura diretamente a leste da sua posição. Osmondo Beverly, Gering, volta pra dentro. Osmondo Beverly, Gering. Equipe Noble, acelerar a marcha. Equipe Noble, acelerar a marcha. Droga. Conte-me, comandante. O que está vendo? Droga. Temos baixas militares. Conte-me, comandante. O que está vendo? Temos baixas militares. Parece que foram interrogados. Está uma bagunça. Parece que foram interrogados. Está uma bagunça. Movimento. Atenção aos seus sensores de movimento. Movimento. Atenção aos seus sensores de movimento. O que foi aquilo? John, está vendo algo? O que foi aquilo? John, negativo, sem leitura térmica. Negativo, sem leitura térmica. Jeff, fez movimento fora da sua estrutura. Noble 2, bata para o aéreo. Estão chegando os homens. Contato, contato! Jeff, fez movimento fora da sua estrutura. Aí vamos nós. Noble 2, bata para o aéreo. Estão chegando os homens. Estão contato, indo para o porão. Contato, contato! Ajudem! Aqui vamos nós. Alerta, Charril! Sai logo dessa rocha antes que eu os expulse. Estão indo para o porão. Deixa para o andar interior. Inimigo, nunca sai do bote. Assim mesmo. Vantagem. Alerta, Charlie. Mais inimigos! Estamos operantes! Acertei a rede! Comandante, vejam mais atividade!
comandante. Vejam mais atividade inimiga a nordeste. 6 e eu daremos apoio do solo. Nos encontramos no ponto avançado. Não vou 3, executando transporte aéreo. Campo. Já vi aquele ali. Dá um trabalho, Dom. Bom trabalho, senhor. Estamos bem. Leve-nos para onde precisamos ir. Ali mesmo. Estou captando mais atividade ao leste. Aconselho você a averiguar. Entendido, Chris. Estamos a caminho. Empurrarem eles! Alvos avistados. Contatos. Vou junto. Atacando! Jack, estou captando mais atividade ao leste. Aconselho você a averiguar. Entendido, Chris. Estamos a caminho. Continue parando! Fantástico! Chefe, o capitão usa o sinal de perigo. Ei, Day, 3 Charles 6. Alguém ouvido? Fomos atacados por forças Covenant. Os Covenant estão em Witch. Repito, os Covenant estão em Witch. Os soldados. Vamos nessa, 6. Precisamos encontrar a fonte daquele sinal de perigo. Com todo respeito, mas não temos coisas mais importantes a fazer do que juntar os desgarrados. Não deixamos ninguém pra trás. Retire os soldados e avise. Os possíveis forças aliados sob ataque ao sul da sua posição, Cano. Estamos sendo atacados, repito. Mayday! 3 Charles 6! Estamos sendo atacados pelos Covenant! Fui ferido! Não posso manter a posição! Precisamos encontrar os soldados agora! Pensa! Preciso se mexer, tá vivo? Faça todos os tiros valerem! Mais alienígenas se aproximando! Alvos à vista! Disparando! Fique aí mesmo! Estou atirando! 3, localizamos um esquadrão. Exige evacuação imediata nas linhas coordenadas. Pedido, comandante. Chamando novamente o foco Charlie 2. Fique na posição de evacuação.
mantenha a distância. Seis, mantenha a posição. Arma a área com porra. Atirando! Líder novo, saiba que estou vendo naves de desembarque com... Transporte de evacuação, mantenha a distância. Estou sabendo, tem uma nave inimiga a caminho. Seis, mantenha a posição. Abra uma área de pouso. Spark, Cabo Travis, três chaves. É o corpo. Já sabemos, senhor. Vamos tirar você daqui. Estou sabendo, tem uma nave inimiga a caminho. Estamos a caminho da sua posição.